Ele é um cara osso duro de roer. Meu nome agora é do Morro, que é a abreviatura de dono do Morro. Eu achei que do Morro dava um impacto, né? Do Morro! Eu tô no Twitter, eu tô no Face. Eu quero você do meu lado, de primeira dama. Se ela gosta de caras mais velhos, isso eu não sei. Mas que elas gostam de caras poderosos, isso sim. E eu vou ser um, eu vou arder, eu vou arrepiar geral. Mas vai bater de frente com a tropa de elite do Morro do DDC. Você é ladrão? Isso aqui é um assalto. Passa tudo! Oi, meu filho, já é carnaval? Totalmente inocentes. Merda, Vanderlei. O cara é um merdinha, né? Um merdinha. Tu só vai tirar férias depois que tu arrumar uma exclusiva com o cara que tomou o DDC, valeu? João do Morro. O cara já matou 7 pessoas. Um anão? Meu Deus do céu, quem é que mata um anão? Eu comecei matando barata. Fui evoluindo. Comecei a matar gente. Eu queria dizer que essa entrevista é muito importante pra mim. Eu queria muito mostrar esse meu lado mais humano. Pô, pra cima dele. Espera só um minutinho. Pô. Mais impactante que Cidade de Deus. Vocês não queriam ser bandidos, hein? Eu sei que vocês botaram o pé na rua, preciso que vocês tragam uma parada pra mim. Pô. Facial. Mais explosivo que tropa de elite. FBI, perdeu! Vou colocar vocês na capa da revista. Daqui pra frente vai ser só fama, sucesso. Eu sou mais cascudo que o Capitão Nascimento. Que isso? Eu vou matar esses moleques! Ninguém vai subir! Agora é com o Se você não quiser morrer de rir... Ai! Abortou a missão! Traz a arnica no Capitão! Pede pra sair. Eu tô puta contigo! Quem é o dono do Morro aqui sou eu! Você dá até um caldo. Ali. Só que eu não gosto de bandido. Mas o senhor é de qual veículo? Eu vim no meu fusquinha vermelho. Engraçadinho. Assim? Ai, não. Vai aí, gatinha. Assim que eu gosto, vai. Oi, compra então pra gente o convite pra Ana Carolina hoje, ok? Totalmente inocentes. Ah. Breve, nos cinemas.